A parte da dificuldade também estarei. Sefe delegação posto integrado Batugade, feliz do Espírito Santo Hateten, da Daune, Sassan Sesta Básica Balo, Seitau e a Fronteira Batugade, também se rende despacho, Rússia e Governo. Feliz Hateten, durante o período Covid-19, ne Fronteira Loki e a Loron Quarta, mas bem rumores Covid-19, na Bessai Macas e a nação vizinho Indonésia, pode taca temporariamente, mas bem Wanhira e a despacho Ruma. O seu governo vai apoiar o programa Cesta Básica, se mantém a lona fatem, se não serviço. Félix explica que apoio Cesta Básica no balão processo, no balão maxi e processo no laran. Foi em Tama, Orsei. Mas vê, o balão processo de Dauno, Orsei, o balão careta todo o processo, também de espaço, não é mais claro, mas é a Sirane companhia não é pedido, vai a Itene governo, de espaço mais. E processo na fatença baseva despacho sirne sirne período sirne se sancena processo da careta todo site ona e a balu para na tab despacho ne será claro. Feliz informa se sancena be maktama e batu gade equipa ne be serviço ne mantém na fatic desinfected antes halo inspeção no dificuldade ne be sira soro mak fatin la suficiente atu halo inspeção tamba tem que proteza e mane sasan na be maktama tamba da daune tama ona ba ia tempo dan. Efizene Babo, Lamberto da Silva, GMN.